A receitinha de hoje é uma receita da vovó, um bolo chamado Pega Marido, delicioso e muito fácil de fazer. E para começar, no liquidificador vamos colocar uma caixinha de leite condensado. Ah, e se você está assistindo esse vídeo até aqui, não se esqueça de colocar de qual cidade você está assistindo esse vídeo. Agora vamos utilizar a caixinha do leite condensado para fazer a medida do leite. Aqui eu estou usando leite integral. Coloque também 3 ovos. Adicione 3 colheres de açúcar, 2 colheres de coco ralado. Coloque também 3 colheres de manteiga. Você pode estar usando margarina também, se você quiser. E agora eu vou bater tudo muito bem, assim para sair aquele cheiro do ovo. Deixe bater bastante. Vou acrescentar também 200 ml de leite de coco. Depois de bater muito bem, vou acrescentar 10 colheres de farinha de trigo. Coloque a farinha com o liquidificador batendo, assim não corre perigo de grudar a farinha. Depois de bater muito bem, vamos colocar em uma forma untada com farinha e manteiga. E vou adicionar toda a nossa massa. E agora vamos levar ao forno já pré-aquecido a 180 graus por 40 a 50 minutos. E ó, quando estiver douradinho assim, você pode estar retirando. Por enquanto que o nosso bolo vai esfriando um pouco, vamos colocar em uma panela uma colher de manteiga, uma caixinha de leite condensado e vou acrescentar também 100 gramas de coco ralado. Agora eu vou misturar tudo muito bem até ficar no ponto de beijinho, mas ele tem que estar mole, ele não pode estar desgrudando da panela. Ah, quero saber na sua cidade como que se chama esse bolo. Bolo de leite, bolo pega marido. Coloca aqui pra mim nos comentários que eu quero saber. Formar o nosso bolo, lembrando, o bolo está morno, ele não está frio. E vou despejar todo o nosso beijinho aqui. Olha, gente, esse bolo ficou delicioso. É de dar água na boca. Um bolo muito fácil, muito gostoso. Eu tenho certeza que todo mundo aí na sua casa, sua visita, seus parentes vão amar essa receita. Agora eu vou polvilhar com um pouco de coco ralado. Que o coco que eu estou colocando é aquele em flocos. Você pode estar colocando o coco que você tiver aí na sua casa. Olha só que bolo delicioso. É de dar água na boca. Um bolo muito gostoso e muito fácil de fazer. Eu tenho certeza que todo mundo aí na sua casa vai amar. E não se esqueçam de marcar todo mundo aqui para ver essa receita. Esse bolo é ideal para aquele lanche da tarde maravilhoso com um café, um chá, com o que você quiser, até um suco. Então, marque aqui todo mundo que gosta daquele bolo de coco. Eu tenho certeza que eles vão amar esse bolo e vão até repetir. E obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Um beijão e ficam com Deus!